A missão número 1 era montar uma rampa de vertical. E eu não imaginava até o ponto que ela chegou. Comecei a dar skate, o que eu mais queria era aprender manobra. Né? Então assim, todo dia eu ia pra pista, no caso eu ia pra ultra, eu ficava assim, cara, eu quero aprender tantas manobras hoje, eu tenho que pelo menos aprender uma. Então eu voltava pra casa com duas, três, dia que eu voltava com cinco, outro dia que eu voltava com uma. Vai ser, senão já não é skate, vou dar.